Hoje nós iremos falar do Milo Divino, ou o Dedada Divina, um novo personagem que provavelmente deve ser lançado posteriormente aqui após a saída do banner do Xion mais o Canon. E hoje nós vamos falar sobre parceiros, jogadas, counters do Milo Divino. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais vídeo do canal do Ney de Saint Seiya Awakening. Hoje a nossa estrela do vídeo é o Milo de Armadura Divina, o próximo personagem que deve ser lançado, porque que inclusive já está dropando fragmentos dele nos baús vermelhos. Isso mesmo, já está rodando os prints aí no zap, onde a galera abrindo o baú vermelho de frags já tá vindo alguns Milo Divino. Eu não vou abrir o meu agora porque eu vou ver se eu vou pegar ele via frags ou não. E aí sim, se tiver faltando os 20 frags, eu posso abrir esse baú aqui ou guardar para Artemis, beleza? Então vamos conhecer aí um pouquinho dos personagens que são aliados, que fazem jogadas com o nosso Milo Divino agora. Joguei quase 3 horas com o Milo Divino em live, conversando com a galera do chat. O que a gente encontrou de jogadas interessantes para ser combados com o Milo, para reforçá-lo na sua formação? Personagens que se aproveitam de múltiplos hits são ótimos para jogar com Milo. Por exemplo, temos aí o Ikki Divino, que atualmente ele não joga legal, mas assim que ele receber o CR dele, vai ser uma opção a ser considerado. O Yoga Dourado, toda vez que o Milo dá ataque, o Yoga Dourado pode dar uma assistência também. Então você vai precisar proteger muitas vezes o Milo Divino, já que ele é papel, com o Shun Divino. Por exemplo, uma das melhores opções, ou até mesmo o Shiryu Divino, tá certo? A Artemis também, ela dá assistência para quem dá ataque base. Assim que for lançada a Artemis, se ela não tiver nenhuma outra alteração até o momento que eu estou gravando esse vídeo, vai ser um combo legal aí com o Milo Divino também. Ajuda a estacar as asas do Radamantis. É muito importante que na formação que você utiliza o Milo Divino, que você tenha bastante custo zero para que sobre mais energia para ele. Por exemplo, o Shun Divino, né? Que ele também vai precisar de proteção. Um Shun MM, um Mil, esses personagens que não gastam energia, o Thanatos, que não faz nada e causa muito e faz muito estrago, por exemplo, são excelentes personagens para usar com o Milo Divino. Como você precisa de energia também, é muito interessante geradores de energia, Canon, Faraó, mas o mais efetivo é uma Athena bem upada, tá certo? Que é um problema, né? Não é o meu caso, uma Athena aqui bem upada, mas pelo menos ela consegue gerar energia aí constante na rodada 2, na rodada 3 também, ao contrário do Canon. Isso facilita bastante o seu Milo Divino dar mais ataques extras. Para fechar, vamos falar de Cosmos. O que eu mais gostei foi Roca, você colocando Roca no Milo, deixando aí sobrar uns 2 de energia, por exemplo, para ele. Ele consegue dar aí 3, 4, 5 ataques com a Roca. Se você não tiver a Roca, você vai ter que colocar uma formação que gera bastante energia ou não gasta muita energia, senão diminui bastante a efetividade dele. Se você consegue fazer uma formação que vai sobrar bastante energia, tenho 2 Cosmos para recomendar para vocês, que são de dano. No caso, temos aqui a Quimera, a primeira opção para aumentar dano, e a Felina, já que ele é custo zero. Teve algumas dúvidas de alguns jogadores falando: nossa, coloca Víbora. Não é interessante Víbora, mesmo que ele seja lento, porque a Felina vai causar 10% a mais em dano a partir do seu segundo ataque. Então não faz muito sentido você colocar a Víbora, que em todos os demais ataques vai ter menos 10% de dano. E ainda, se tiver algum personagem mais lento do que o Milo, como o Afrodite, não terá o bônus de Cosmo Lendário, beleza? Referente a cauta, esse problema para jogar com o Milo Divino, eu posso citar Shijima, com seu Tesouro do Céu consegue tirar a invisibilidade do Milo Divino. Borboletão consegue atacar alguém invisível. Ataques aleatórios tipo Milo e Radamantis também acertam o Milo Divino e ele sai da invisibilidade. Ataques em área como Shaka, um Chris, ou até mesmo o ataque base do Odisseus tira a invisibilidade do Milo. Hipnos também é bem chato contra o Milo, porque o Milo fica atacando várias vezes, o Hipnos fica ativando várias vezes o seu pesadelo. Se o Thanatos marcar o Milo sem proteção, Hip Milo. O Orfeu também, se o Milo não tiver proteção, acredito que o Orfeu não chegue a testar, mas eu acredito que o Milo não deva sobreviver, principalmente na rodada 2, né, que o Orfeu já consegue 2 hits também, e aí ele vai tomar bem mais dano, e se não tiver proteção, óbvio, né? Aliados de custo alto, por exemplo, o Cano de Gêmeos não vai combinar muito bem com o seu Milo Divino. Poderá aparecer mais armadura de Hefesto, já que o Milo dá vários ataques, então vai criando shieldzinho toda vez que o Milo critar naquele personagem equipado com a armadura de Hefesto. A Pandora começa a curar, mas só quando ele começa a dar ataque em área, pelo que eu percebi. Então eu não achei tão efetivo assim, preferi
o Hypnos, mas tem aí a Pandora que vai dar uma sobrevida para a sua formação. Pra fechar, a June, só rola de você colocar ela, porque assim, eu fiz algumas gameplays com a June, dá pra brincar de boas, ou você bane o Thanatos, tá certo? Porque senão vai marcar o Milo, porque o Milo vai ficar visível, ou você dá um jeito de fazer o Thanatos não marcar o Milo, por exemplo, Ajax ou Yoga Divino, fazendo com que o Thanatos do oponente dá um ataque em área e marca o primeiro da fila, e assim o Milo não fica como alvo do Zoi do Thanatos. Aí dá pra jogar de boa. Agora eu gostaria de mostrar pra vocês algumas replays, mostrando algumas estratégias, utilizando o Milo, também sendo efetivo contra o Milo, tá certo? Mais voltado para Counter aqui, pra vocês verem que ele não é tão perigoso assim. Ele é muito forte. Eu acredito que com certeza vai entrar naquele top tier 1 de atacantes do global, mas ele não é invencível, tá certo? Ele é um personagem de papel, então vou apresentar essas replays aqui para mostrar a estratégia com vocês de como eu enfrentei o Milo. Ou eles me enfrentaram, já que todas as replays eu também estou usando o Milo Divino. Como citado para vocês, o Milo Divino, ele é bem, podemos dizer, fortalece aí o Hypnos. O Hypnos é um personagem bem presente no meta. Eu estou utilizando o time com a June aqui, então vocês puderam ver que é praticamente estou usando Shura e tal, com o Milo Divino é bem papel, então fica de boaça. Eu protegendo lá, o negócio é não enfrentar Thanatos, né? Por isso que eu estou aqui com o Yoga Divino, mas nessa replay eu não enfrentei o Yoga Divino, né? Mas olha só, eu controlei a defesa do Milo para ele não ter proteção nessa replay. E o Milo Divino do oponente vai ter tantos ataques, olha o que o meu Hypnos está fazendo. Já eliminou praticamente dois personagens na rodada 1. Então se você conseguir, por exemplo, controlar a proteção do Milo e depois fazer ele ficar descoberto, também é uma boa estratégia para você enfrentar o Milo, tá certo? E aqui o lance é que o cara não vai conseguir fazer muita coisa, né? Eu tenho o meu personagem aqui, o Hypnos curando e tal, então ele não vai durar muito. E a luta do durou 3 rodadas. Vocês vão ver aqui que a maioria das lutas duraram 3 rodadas. E ele quase venceu, só pra vocês verem. Aí o Milo meu não ficou. Eu usei aquela coisa de aparecer a proteção dos deuses. Ela apareceu o Milo. Como fala? Milo do oponente. Aparece o meu também quando você usa a proteção dos deuses. Que não está descrito na proteção dos deuses. Esqueci de mencionar pra vocês. Mas é um counter do Milo. Caso você não use o Milo, por exemplo, dá pra você usar essa proteção dos deuses pra tentar quebrar aí o Milo do oponente, até mesmo o Cano, tá? Isso funciona contra o Cano de Gêmeos também. Ou o time de Afrodite. Aproveitando que a gente tá entrando na segunda replay, se você estiver curtindo o vídeo, não esqueça de deixar moral pro canal, deixar o seu like, a sua inscrição, se possível compartilhar, beleza? Eu gostaria de mostrar aqui a formação de gelo, né? Que eu tenho que botar a jogar com a formação de gelo. Que como o Milo dá vários ataques, obviamente ele vai receber vários stacks de gelo. E o Yoga de Cisne, ele consegue congelar a galera invisível desde que tenha 3 selos de gelo ou mais. Então a coisa mais fácil é o Milo Divino ter aí 3 selos, que é só lhe dar 3 ataques, e o Yoga congelar na próxima rodada, que é o que o nosso adversário vai fazer. Olha só, na rodada 1 eu já estou com 5 selos, atrasando aí o meu Milo de ser efetivo também. Mas aqui eu perdi porque usou aquele congelamento eterno, então vamos para a próxima replay. Nessa replay, na rodada 1, ele vai dar um ataque base do Odisseus para tentar tirar a visibilidade do meu Milo. Porém, meu Milo vai ignorar o dano e aí o Milo, ignorando o dano, ele não fica visível. Então vamos colocar até aqui em câmera lenta, para não perdermos o time. Tá, mas eu gostaria que ele jogasse rápido, né? Aí ó, deu ataque, ele ignorou, vocês viram, causou zero lá, só curei e ele não perdeu a visibilidade, ou seja, o Thanatos não consegue marcar o Milo. Outra estratégia também é você usar controles lento, né? Aqui eu estou utilizando o Andrômeda, dá pra você utilizar o Gek de Urso também. Então, porque o Milo, toda vez que ele ataca, ele sai da invisibilidade. Olha lá, o Milo do cara atacou, saiu da invisibilidade, fui lá, mandei uma corrente dele, não joga mais. Tão simples assim. Aqui eu estarei utilizando a estratégia do Shijima, né? Já que o Shijima faz aparecer alguém, né?
da sua invisibilidade. E eu usei a estratégia do Thanatos. Então o Shijima vai lá, ele tem um buff, né, de speed, então ataque primeiro do Thanatos. Apareceu e pronto, o Thanatos marcou o Milo. E aí, coitado do Shiryu. Porém, o cara tava com uma proteçãozinha aqui, né, porque era pra fazer o quê? O meu Yoga Divino tá ali pra controlar a defesa do oponente, que seria o Shun Divino ou o Shion. E aí, ele veio também com controle e ganhou na speed de mim. Mas isso não muda porque vocês vão ver agora que o Zoi vai arrebentar a cara desse meu adversário aí. Então vamos prolongar um pouquinho mais essa luta para vocês verem a efetividade do Thanatos em cima do Milo, tá? Então acho que quem for jogar com o Milo pode ser talvez um ban, o nosso, a opção principal, o Thanatos. Não sei ainda, eu já tirei ali, ó, devolver bastante do dano do Thanatos. Mas aí já foi o Shiryu embora e já foi o Milo embora, então virou lenda. E pra fechar o último time, um time bem peculiar, né? O cara tá usando uma Shaolin, que é uma counter do Milo, podemos dizer assim. E ele tá usando aí o Zuhir pra gerar energia extra também. Só que aí o Zuhir tem um dano flop, então não acho tão efetivo assim. Mas fica aí uma estratégia adicional pra vocês. Outra estratégia aqui é o Algol, quando o Milo ele começar a atacar em área. Ou você usar um Yoga mesmo, né? Yoga dourado. Ele atacando o Algol, ele vai ser petrificado. Da mesma forma, se você usar um Grande Mestre também, fazer o Milo Divino perder uma rodada, ele não gasta mais energia para atacar novamente, tá? Qualquer forma que faz ele gastar energia, ou gastar energia não, ser controlado durante seus ataques, ele perde sua ação pra... Vocês vão ver, que agora eu tô embolando aqui. A Pandora aqui, eu não achei ela tão efetiva, né? Ela só começa a curar quando ele dá um ataque em área também. Aí, ó, petrificou. Quer dizer, não tirou 20%. Pronto, petrificou, ele perdeu a vez dele e não ataca novamente. Mas ele já sai da petrificação. Mas ele para de atacar. Então, achei bem efetivo isso daí. E agora o Milo do cara só fica dando um ataque. Então é isso, Cavaleiros Amazonas. Esse foi o vídeo aí. Olha lá, aparecendo aqui, tirando a invisibilidade, né? Que eu gostaria de mostrar pra vocês a proteção dos deuses. É, comenta aí o que vocês acharam do Milo. Vocês acharam ele forte, quebrado, não tão quebrado assim? Vocês preferem o cano de gêmeos? Gostaria muito de ouvir se vocês preferem o cano de gêmeos ou não, comparado ao Milo, beleza? Quem sabe futuramente eu posso fazer aí um comparativo entre os dois. De qualquer forma, agradeço muito aí pela sua audiência. E claro, mais vídeo tem esses aí na tela, os indicados nos cards. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!